que o jovem Jonas Araújo improvisa na quadra de futsal. Mas o coração pulsa mesmo é nos gramados. O corpo pode estar aqui, mas a mente deslumbra voos de sucesso. Tipo uma Libertadores. Tu tá lá, mesmo não tendo torcida, mas tu se imagina jogando ali, porque já é uma benção ali tu tá jogando. Jonas mora com a mãe e os irmãos neste apartamento do residencial Orgulho do Madeira, em Porto Velho. Recentemente foi convidado para participar de seletiva pelo Campeonato Carioca Sub-17. Mas para chegar lá, ainda falta driblar o desafio financeiro. Desempregada, Sidneia custeia as despesas de casa como manicure e faz de tudo para auxiliar o filho na viagem para o Rio de Janeiro. É, às vezes dá para comprar o pão, essas coisas, não é muito, mas dá, né? Um dia, tem semana que dá, semana que não dá. Tô ajudando ele porque eu sei que é uma coisa que ele quer. Porque ele não é de estar na rua, ele sai, vai ali para a quadra, chega, vai para a igreja, que eles vão meia-noite, que tá tendo a vigília, chega 3 horas. Mas como ele precisa dormir bastante, se alimentar, essas coisas, aí ele vai meia-noite, 1 hora, 1h30, ele já chega em casa, vai dormir. Talento também reconhecido entre a vizinhança. Te contou essa ideia de ir pro Rio, o que tu achou? Eu fui um que apoiei. Nossa, é um profissional, tanto como ele, como tem outros também. É, o nosso goleiro que já tá para lá, é um baita de um goleiro também, um atacante que foi também, o Guilherme. Joga demais. Basta vocês verem esse moleque aqui, ó, com a bola no pé. E a rotina de treinamentos do Jonas Araújo é diária. E o aquecimento começa logo no trajeto. Ele sai daqui do Residencial Orgulho do Madeira, no final da zona leste da capital, até a zona norte, no bairro Nacional, onde acontecem os treinamentos. E ele faz esse trajeto 2 vezes por dia. São mais de 10 quilômetros de bike. O problema é que nem sempre ele tem uma bicicleta disponível. É que ele pega emprestado de amigos aqui nas imediações. Eu saio 6 horas de casa da manhã, 6h30. Aí eu chego lá 7h30. 7h30, 7h40, 7h50, quase 8 horas. Aí eu treino 8h15, aí 10 horas acaba. Aí eu venho, descanso em casa. Quando é 3 horas eu vou de novo. Aí eu chego em casa. Quando eu chego do treino, chego em casa mais 7 horas, 7h30 da noite. Sem bicicleta, bola e agora com o sonho da viagem para o Rio, sem dinheiro para as despesas básicas. Ainda assim, ele não parou. Aliás, não só ele. A vizinhança está dando a maior força. E começaram uma vaquinha virtual. Conseguiu hoje pagar a passagem dele e comprar uma chuteira. Ele ganhou outra chuteira, mas a gente precisa levar roupa de cama, toalha. Ele precisa muito de uma bicicleta hoje, porque a que ele usa para ir é que a mãe dele à noite vai pedir de um e outro para ele poder ir, porque ele não tem uma bicicleta. É mala, a mala que ele precisa levar. Então a gente está assim correndo atrás de tudo para que ele consiga ir. E fora isso, ainda tem a estadia, que ele fica 3 meses por lá, porque o clube não paga a estadia dele. Então a gente tem que pagar os três meses que ele vai ficar lá. Por isso que a gente está fazendo campanha, pedindo ajuda para conseguir custear isso dele, o sonho dele, né? Tem outros meninos que correm aí com ele jogando bola. Tia, a gente vai dar R$2, a senhora bota num cofre, até ele ir, já tem menos 20. Então é querendo ajudar, né? Querendo ou não, estão ajudando. Falta menos de 1 mês para a viagem, marcada para o dia 31 de março. A despesa total está estimada em R$4.000. A seletiva será no Clube Duque Caxiense, no Rio, mas Jonas vai aproveitar a viagem para também tentar vaga em outros times. E já tem jogo marcado pelo Campeonato Carioca Sub-17, até com dedicatória de gol definida. Ah, vou primeiro agradecer a Deus, né? Porque sem ele também nada de história acontecendo, mas também vou dedicar o gol para todos que estão me ajudando e batalhando. Mas a gente buscou ajudar ele de alguma forma, fazer campanha na internet, que foi onde a gente conseguiu o dinheiro para a passagem dele, para as coisas que a gente está conseguindo comprar. Só que ainda não é suficiente, tem muita coisa. Tem muita coisa. É, a gente conseguiu hoje pagar a passagem dele. Eu nunca desisti, sempre treinei, batalhei para me sempre conseguir, porque eu sempre botei na minha cabeça que eu vou conseguir, nunca aquele, sempre positivo.